também, ó. Eita, Zé Galão, a fazenda tá em festa, hein? Tá em festa, com certeza. Tá em festa. Só alegria. Eu quero ficar cozinhando. Ah, isso é o quê, Galão? Isso é a pamonha. É o quê, caranguejo? Isso é a pamonha. A pamonha. É a pamonha. Do doutor Miguel, tá demorando chegar demais. É, a fazenda tá em festa hoje. Vai pegar fogo, não tem mais nem água. Não, mas tá chegando. É, Zé Galão, a Esse fazenda... caminho tá rindo, tá lama. É, Zé O carro Galão, tá meio rindo. De avião. a fazenda tá em festa, hein? É. Bora, Só tchau. alegria. Tá chegando na área, se derrubar a pena, E aí, bigode? Tudo em ordem, bigode? Beterraba, rapaz. Zé Galão, rapaz. Forró bom da mulher, Zé Galão. Eita, é bom demais. É bom demais, forró desse. É gostoso. E mais um milhinho cozinhado. Tem pamonha? Tem pamonha? Pamonha tá bem. Pamonha? Tem não? Tá boa. Eu acho bom demais, viu? Pamonha é boa. Vamos atiçar o fogo. Isso só presta quente, né? É quente. Botar pra torar mesmo. É igual a mulher, presta quente. É o quê? Tá te lembrando, né? Quando eu vejo eu me lembro de mulher. Eu quero ver um caba macho aqui hoje. É você? Macho que nem mamão, chega da leite. É você. Eu? É. Não. É você Eu mesmo. quero ver o cara que vai sentar na madeira pra pegar fogo. Ai, não dá. Mas tá E aí? Não. Doutor Cícero, doutor Cícero. R$100. R$100. Ei, doutor Silvio. Vai, bigode. Vai, pé de ferro. Você apagar o fogo. Não, se apagar o fogo não, tem que sentar na madeira quente. Não, assim não. Pegando fogo, fumaçando. Vou chamar a menina ali, ó. Aquele velho ali, ó. Vai, menino. Aquele velho ali senta. Vai, menino. Vamos comer milho? Oi. Comer milho, bora? Não, isso é só dá pra boca de homem feio. Como é que a gente faz? Menino. Dá pra nós tudinho. Ei, vou fazer o seguinte. Diga. Vocês não vão comer não? Não. Tira aí. Quer não? Eu não vou tirar, não. Eu tô com a fome da mulher. Rapaz, comece. E tá com a mulher. Abre aí, Zagalão, abre aí, Zagalão. Olha aí, que maravilha. Eita, Olha que maravilha. Coisa linda, olha. Já tá bombeando. Coisa linda, viu? Cuidado pra não cair no chão. Cai nada, rapaz. Olha Ei, aí, ó. Que maravilha. isso é uma delícia, só. Opa! Ei, só cheirar, só cheirar. E eu, Olha boca de sapo. Você cheira também. Olha, Essa chigueira pegando. não vai pegar aqui não, é só cheirar. Mas se você pegando, meu filho. Rapaz, pega no fogo. Não, eu queria pegar essa mais fria. Não, vai, tá cheirando. Olha, Zagalão. Sente só o cheiro. Eu vou pegar pra comer. Agora, eu vou. Zagalão, tu tampa aí, Zagalão. Agora. Tampa aí, pra não enfiar. Vai me enfiar desse jeito? Hein? Doutor Cícero, deixa essa safadeza, doutor Cícero. Segura aí, segura. Ih, rapaz. Esquenta demais. Esquenta demais, que meus dedos. Idiota besta. Vamos ter que arrumar um... Eu achei que foi bom. Para aí, doutor Cícero. Deixa essa brincadeira, mano. Fica morrendo queimado. Para aí, doutor Cícero. Fica morrendo queimado aqui, o armão todo minha cara. Aqui demais. Olha o prato, olha o prato. Não, bota lá. Vai falar que só tem pulga. é bom assim mesmo que você é Mas tem pouco mais Só tem pulga. Pode dar Tem meus dedos todinhos pra comer espiga de milho. Bota aqui Negócio dentro, aqui vai demais. aqui dentro, bota. Eu boto, tem pulga. Bota. Tem Ô, pulga. bigodão, ô, beterraba. Vai ali, meu filho. Bigode, pega um prato pra aí, prato. Rapaz, aqui não é pensando não. Bota aqui, Não, vai. arruma um prato aí. Aqui tem um prato. Bota Beterraba, aqui. vem cá. Vem cá. Calma aí. Vem cá. Você não pode botar nessa coisa. Sai do meio desse Tem negócio. não, esse povo aí que tá muito bagunçado. Vai ali. Chega lá, diga esconde, que bigodeirão tá com raiva da gente. Porque mesmo jeito todinho. Tu vê, pessoa? Cocada, Ô, cocada. pessoa, tu vê, pessoa? Aí, Cacau. Vá lá e diga assim. Dona Florinda, se não tiver prato, você diga assim, então me dê um pinico. Ah, tá certo. Pode pedir, mete o pinico lá, que ela é a minha boca. Ei, não vou deixar agora não. Vai, vai. Vai Vem pra cá. pra cachorro. Um pinico, é um prato. Pega um pinico aí, um prato que for, rapaz. Tava todo queimado aqui, né? E vindo jogar alguma coisa. Pronto, é pra cá. Tem um prato. Pega aqui, Zé. Bota aí que eu não vou pegar mais não. Bota aí, bota aí, quero mais não. Eu chego nem perto da panela. Pera aí, bota Nem aí. comer milho eu quero mais. Bota aí no prato aí. Oi. Bota aí. Olha que figura Bota pra cá, bonita. doutor Cícero. Aqui, ó. Bota bolacha Não aqui. pode comer nisso aqui, nem nessa perna de pulga. Já tô queimando aqui. Pode comer no prato. Menina boa tampa, olha. Olha.
Já tá bom demais, já Não, tá não, bom, tá bota bom. aqui, bota aí. Bota Tá aqui. bom demais. Bota aqui. Leva pra ali, Bota leva mais, pra bota ali, mais. leva pra ali. Leva pra ali. Bota mais. Mais tarde traz mais. Ferro. Quer de Bota ferro? mais aqui. Ah, dá ele. Tá pegando do grilo? Ei, dá pra tu me dar aqui, ó. Bota mais, bota Bota aqui, mais. Zagalão. Eita, bota mais. Bota mais, bota mais, bota mais. Bota mais. Chega, chega, Zagalão. Bota aqui, Zagalão. Ei, porra. Vai queimar o cabo aqui, rapaz. Ei, tá bom, tá bom, tá bom. Zé Galão é ladrão. Tá bom. Vai pra cá, Vem pra cá, rapaz. Vem pra cá, rapaz. Vem cá, pé de ferro. Pera aí, mano. Tô todo queimado aqui ainda. Eu briguei até agora e não vou comer o milho. Peraí, Bota Peraí, uma peraí. no chapéu, bota Não, uma peraí, aqui. peraí. Tá dormindo amarrado. Peraí. Não, deixa Sai chapéu daí, não, deixa Beterraba. chapéu não. Sai daí. Deixa Sai Sai daí. daí. Esse vai ter dormindo Vamos fazer o amarrado. seguinte, vamos fazer o seguinte. Liga aí. Segura aí. Vamos dar um biquinho. Não, mas peraí. Não, não. Não, peraí, vou falar a Não, verdade. só se for botar pra ele comer. Não, peraí, não. Pra nós O da gente é aqui que eu não comer peraí, pulga não. peraí. Ó, Ronda, o da gente é Sai aqui. daí, rapaz. Eu tô todo queimado. Peraí, o leite do morcego. Ô, velho, tu dormiu amarrado, mas deixa eu dormir em casa, não? Solta o É só prato, solta perde o o meu prato. amarrado. Ei, Zagalão. Ele passou a noite de Zagalão. fome. Foi, Devagarinho, vá, vá. Pera aí, rapaz. Ele foi. Ei. Pera aí, pé de gato. Ei! Ei, pé de ferro! Pé de Traz ferro! pra cá. Traz pra cá. Bota pra... Ei. Traz pra cá. Para aí, Val. Corta a canela dele. Corta a canela dele. Corta a canela. Pera aí, pé de ferro. Corta a canela dele. Olha. Ei, não vou meter bolo.